Hoje é um dia especial. Estamos começando a construção da nossa tão sonhada lareira aqui no chalé Sítio Vale dos Sonhos. Esse projeto significa muito para mim, pois sempre sonhei em ter um cantinho aconchegante como esse. A lareira não é apenas um detalhe de decoração, mas um símbolo de conforto e momentos compartilhados. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu aqui estou muito bem e eu espero que você aí também esteja bem. Hoje é um dia muito especial, porque hoje nós estamos aqui na minha obra e hoje nós vamos começar a fazer a nossa lareira. Então você vai seguir um passo a passo de uma lareira que vai deixar o nosso espaço elegante e quentinho nas noites de frio, para ficar aí batendo um papo ao redor da fogueira e tomando um chocolate quente. Que tal? Bom, né? Então aqui, a parte de baixo, nós vamos ter uma faixa de alvenaria e depois nós vamos revestir ela provavelmente de cerâmica ou porcelanato. E toda a moldura dela vai ser de tijolinho de barro. Aí na altura da bancada, quando chegar na altura da bancada, nós vamos fazer uma base com uma prateleira levemente saltada para fora. Seria para colocar uma decoração, um vaso ou algo do tipo. E depois nós vamos continuar até em cima com um tijolinho baiano. Lembrando aí que essa nossa lareira ela vai ficar com o corpo para fora e apenas a moldura da lareira para dentro. Então vamos arrepiar passo a passo da lareira. Segue aí no Construindo um Sonho Chicão. Mais um avanço na nossa obra, graças a sua ajuda, que sempre está deixando um like, sempre está deixando um comentário, né? Sempre está nos prestigiando aqui com a sua presença no nosso canal. E hoje o dia tá meio nublado, mas o sol parece que está querendo sair ali. E você sabe, né? Que aqui, devagar e sempre, nós estamos andando, estamos progredindo. Ainda não conseguimos trazer a nossa energia lá daquele poste lá, que é o nosso padrão, para cá, ali onde a lua tá, tem um buraco para colocar um outro poste. Por conta da logística, a gente ainda não conseguiu trazer esse poste, mas já está a caminho. Já foi comprado o fio também de lá para cá, já foi comprado o fio também para ligar toda essa energia aqui, tá? Nós vamos ter bastante tomada. Temos aqui, temos tomada ali também, temos tomada aqui atrás. Ali nós temos para televisão, aqui, temos aqui. E aqui também nós temos bastante, né? Temos aqui, temos aqui. E nós vamos iluminar tudo isso logo logo. Mas por enquanto, segue aí o passo a passo da nossa lareira tanto aguardada. Construir uma lareira aqui no chalé não é só uma questão de conforto, é mais uma peça do nosso sonho tomando forma. Depois de tanto trabalho, imaginar esse cantinho pronto, com o fogo aceso, é pensar em noites tranquilas, boas conversas e aquele calor que só um lugar feito com as próprias mãos pode ter. Cada tijolo que a gente assenta é mais um passo para deixar esse sítio do jeito que sempre sonhamos. Sem contar que construir uma lareira é uma tradição antiga que atravessa séculos, desde as primeiras feitas com pedras nas cavernas até a lareira de tijolo que aqueciam as casas do interior. O fogo sempre teve esse papel de reunir as pessoas. Aqui no chalé, a ideia é a mesma: criar um ponto de encontro, onde o calor não vem só do fogo, mas do esforço de cada dia que a gente coloca aqui. Além disso, a lareira ajuda a manter o ambiente seco em dias úmidos, deixando o chalé mais aconchegante e preparado para qualquer estação. Então nós fizemos o buraco referente ao tamanho que nós queremos. Então eu também furei aqui.
o chão, porque a gente quer isso bem firme nas duas extremidades. Conforme o vídeo for avançando e quando chegar no final, eu vou passar todas as métricas, tá? Todas as medidas que nós estamos utilizando para fazer essa nossa lareira. Lembrando que tem bem pouco conteúdo referente a isso na internet. Os que tem não são tão eficientes, eu não achei nenhum no modelo do que eu estou fazendo aqui, com o corpo da lareira para fora, mas nós vamos executar o serviço e vamos mostrar aqui para vocês acesa funcionando. E cada uma das medidas que a gente utilizou para fazer. Então segue a continuação aí. Agora que já temos o buraco do tamanho exato, é hora de começar a montar a base e garantir que tudo esteja bem alinhado. Cada detalhe é importante para que a lareira fique não só funcional, mas também durável. A escolha do modelo com o corpo da lareira para fora é um desafio, já que poucos se arriscam a fazer assim. Por isso, estamos tomando cuidado redobrado com cada etapa. A construção vai sendo feita com paciência, sempre pensando no que é mais seguro e eficiente para o chalé. Ao longo do processo, vocês vão ver como a estrutura começa a ganhar forma e como cada elemento vai se encaixando perfeitamente. Então fizemos aí uma moldura utilizando isopor da maneira que nós queremos arquear a boca dessa lareira. Agora nós vamos jogar massa em cima e vamos colocar aí os tijolinhos já num formato arqueado, graças a essa forma que a gente fez aí através de isopor. E para você que está seguindo aí o Construindo um Sonho Chicão, tanto no canal do YouTube quanto lá no Instagram, meus sinceros agradecimentos. Não se esqueça que nós temos playlists separadas, falando de turismo, da obra aqui do sítio e também de coisas que só acontecem no campo. E para você que está chegando agora no canal, seja bem-vindo. Aqui temos vídeos novos toda segunda-feira e dá uma olhada também nos vídeos antigos para você entender do que se trata o sonho do Chicão. E é isso aí, pessoal. Os primeiros passos aqui da nossa lareira foram iniciados. Só que nós tivemos um problema. O gerador, do nada, ele começou a vazar gasolina por baixo dele. Então eu não pude concluir aqui o serviço. Porque agora nós vamos ter que cortar uns tijolinhos em diagonal aqui para poder dar a conclusão aqui, deixar bem quadradinho a moldura para a gente poder medir a pedra que nós vamos querer aí como prateleira para poder dar continuidade, né? Então, infelizmente, hoje nós não vamos conseguir concluir esse processo. Eu tentei ligar também pro rapaz que vai vir colocar aí os dois postes ali e aqui para que a luz chegue aqui em casa, para a gente não precisar mais do gerador, mas por ser hoje feriado de carnaval, eu não consegui falar com ninguém. Eu achei, pessoal, que eu ia ter que levar lá na cidade o gerador para poder consertar e eu fiquei triste que eu não ia poder terminar aqui, ó. Mas meu vizinho, daquela casa lá embaixo, lá, ó, Peregrino, veio aqui, colocou a mão e já funcionou rapidinho. O que foi que aconteceu aí, Peregrino? Sujeirinha, né, no carburador. Sujeirinha no carburador. Fica muito tempo parado, né? Tá parado, sempre acontece isso, né? Então ele... O gerador é assim mesmo. Ele explicou pra gente aqui, e se você tiver um gerador e acontecer isso, porque eu venho muito pouco aqui na obra, e ele explicou que aqui é o carburador, e fica uma sujeirinha aí, porque fica muito tempo parado, ele falou pra dar uma batidinha aqui, que a boia às vezes fica pra cima e ela volta pro lugar. Então, vamos dar continuidade aí na nossa lareira, na maior alegria, hein? Valeu, Luiz! Antes de continuar, quero deixar um agradecimento ao nosso vizinho Luiz, que deu uma força consertando o gerador e permitindo que a gente seguisse com a obra. Porque cada etapa dessa lareira foi planejado com atenção
pesquisando as melhores formas de execução. O alinhamento dos tijolos, a estrutura bem firme, tudo é feito com paciência para garantir que o resultado final seja funcional e duradouro. Mesmo sendo nosso primeiro modelo, estamos colocando o máximo de dedicação em cada detalhe. No final, além de uma lareira funcional, fica também o aprendizado de mais uma parte do nosso sonho tomando forma aqui no chalé. Isso aí, olha a chuva que tá dando, ó. Agora, pessoal, nós iríamos começar a parte de fora, né, que é o corpo, mas começou a chover, a gente não vai conseguir. Mas a gente já consertou aqui o nosso gerador. Já fizemos aqui um pouco da parte de dentro. Depois dessa parte de dentro aí, nós vamos lixar ela para ela ficar bem limpa, né? Para ficar bem marcados os tijolinhos. E aí nós vamos passar um verniz nos tijolinhos para eles ganhar um determinado brilho também, né? E lembrando que o plano é fazer só a altura do balcão ali, erguer ali só até a altura do balcão para poder puxar uma prateleirazinha levemente saltada para fora. Eu vou tentar fazer isso ainda hoje, mas como você pode ver, a parte de fora não vai ser dessa vez. Agora, imagina você aqui, numa noite fria, o céu todo estrelado, o silêncio da natureza ao redor, o fogo dessa lareira aceso, iluminando de leve o rosto de quem está do seu lado. Uma pessoa especial, dessas que a presença aquece mais do que o próprio fogo. As histórias vão surgindo no meio das chamas, misturando lembranças antigas com sonhos para o futuro. Que momentos você reviveria aqui? Que palavras guardadas há tanto tempo ganharia voz nessa noite? Às vezes, a vida corre tão depressa que a gente esquece como é bom simplesmente estar presente. Sem pressa, sem distração, só vivendo agora. Esse espaço está sendo feito para isso, para aquecer não só o corpo, mas também as memórias que a gente vai levar para sempre. Mas enquanto essa noite ainda não chega, seguimos aqui, tijolo por tijolo, dando forma a esse sonho. Cada detalhe pensado, cada esforço colocado nesse projeto, carrega o desejo de ver esse espaço cheio de vida. Pode parecer só uma lareira, mas pra gente é mais um pedaço de tudo que estamos construindo aqui, com as próprias mãos. E é isso aí, pessoal. Acho que vai ficar bom. E é isso aí, pessoal. Concluímos aqui mais um dia de obra no Construindo um Sonho Chicão. Demos o início ao nosso projeto da lareira. Paramos por aqui porque nessa parte vai ter uma pedra como essa, levemente saltada para fora, que vai ser uma prateleira para colocar aí algum enfeite. E aí depois disso nós vamos dar continuidade até lá em cima, isso se não mudar o projeto. A obra anda devagar e sempre. Já limpamos tudo por aqui. A vista é sempre bonita. Cerrado brasileiro. Já ajeitei todas as ferramentas para poder guardar. E aqui nós ficamos agora simplesmente criando planos. Aqui eu não sei se eu vou colocar uma estrutura para colocar um ventilador de teto retrô para combinar com essa lareira, ou se eu vou colocar um daqueles ar-condicionado em algum ponto da parede. Então ainda eu não decidi. Deixa aí no comentário o que você acha melhor nessa situação, né? Claro que os dois existem prós e contra. E agora, pessoal,
eu quero agradecer novamente ao like, ao comentário, ao engajamento, à audiência que vocês vêm trazendo pra gente aqui no Construindo um Sonho Chicão. Isso é muito gratificante. E agora eu vou deixar um pouquinho de umas paisagens lindas para você. E no próximo vídeo eu vou trazer aí a continuação, a parte 2 aí dessa lareira. E se você não viu ainda, pessoal, os vídeos que a gente tem de turismo aqui na região, você tem que dar uma olhada. O último passeio que a gente fez, que inclusive já está aí, eu vou deixar na descrição para que você possa ver e assistir depois. Então, um abraço e até a próxima parte desse vídeo.